Eu quero um. Cara, mão. Você? Vem cá, vamos dar um botinho. Vem cá, vem cá. Solta! Como é que ela tá? Ela apagou. Ótimo, você não vai saber nem pra onde ela tá indo. Vai acordar trancada já. E agora? Levaram a Bianca. Eu preciso fazer alguma coisa. Eu tenho que pedir ajuda. Você não quer ver nada além do seu umbigo. O que é? Você acha que eu tô com febre? Pode ser cachumba? Tomara, nananana. Você fecha o bico aí, hein, Pelópolis. Senão não te defendo mais aqui dentro, hein? O cara é ingrato mesmo, hein? Ai. Tá preocupada? Não, a sua temperatura só aumentou um pouco. Não deve ser nada grave. Eu também tô um calorão aqui dentro, né, meu amor? Também tinha que aumentar a temperatura, não tem jeito. É, você já vai sair daqui, Gabriel. Você só tem que ter um pouco mais de paciência, meu amor. O Vicente entrou com um recurso e você deve ganhar o direito de responder esse processo em liberdade. O que seria de mim sem você? Fabiana, cadê a dona Davi? Eu preciso falar com ela. Mas que castura é essa, rapaz? Parece que deu assombração. Pode os peixinhos, se for problema de amor. Fala comigo. Não, não, hoje é dia coisa séria, cara. Mas é melhor falar só com ela. Eu tenho medo que pode acontecer se mais alguém ficar sabendo. Cadê ela, cara? Cadê? Rapaz, dona Laura foi ver, foi visitar o patrozinho, rapaz. Peraí, peraí. Sente aqui que eu sirvo um pastel pra você. Não, ô, Fabiano, eu tô sem vontade, cara, não. Sem vontade? Poxa, não deve ser coisa séria mesmo, hein? Pra você estar de sem vontade de comer delícia dessa. Tomara que eu não demore, cara. Estava aí, Jack? Estava. E ouvi tudo o que você disse. E achei uma declaração muito linda. Mais linda porque você não sabia que eu estava ouvindo. Eu também te amo, Piedade. Vocês preferem ficar sozinhos? Claro que sim. Não. Não, socorro. Pode ficar. Jack, o que eu tinha pra te dizer, eu já te disse. Eu nunca neguei que eu gosto de você. Mas você mesmo me provou que os nossos mundos são diferentes. Eu não dou tanto valor ao dinheiro quanto você pensa. Eu acredito nos sentimentos, nas pessoas. Então por que não deu um voto de confiança pra Daphne e o Gabriel? Dona Daphne, graças a Deus. Felipe, que cara é essa, meu Deus? Você tá machucada? Aconteceu alguma coisa? A gente pode começar em particular. Ah.
A Bianca, ela foi raptada. Como assim, raptada? A gente tava vendendo biscoito. Aí eu saí pra pegar mais, sabe? Aí apareceu aquele cara da galeria, o Edgar. É. Aí ele botou um lenço no nariz da Bianca. Aí tinha uns caras que estavam com ele. Aí eles pegaram a Bianca e botaram ela numa van. Meu Deus, e você fez o quê? Eu saí correndo atrás da van. Mas aí eles arrancaram disparado, dona Daphne. Oxe. A Bianca foi raptada? Ai, meu Jesus Cristinho. Vocês dois, pelo amor de Deus, nenhuma palavra a respeito. Eu não quero que ninguém saiba até eu ter certeza de tudo, muito menos o Gabriel. Senão ele vai enlouquecer, Felipe. Vamos comigo lá pra dentro, vem. Vovô. Eu vim aqui conversar com a Piedade. E ela justamente agora me pediu que eu lhe desse um voto de confiança. Eu agradeço muito, tia Piedade, mas tem uma coisa muito mais importante acontecendo. A Bianca sumiu. É, levaram ela da minha frente. Que horror! Meu Deus do céu! A Bianca! Pelo amor de Deus, nós temos que chamar a polícia. Não, eu acho melhor não chamar a polícia por enquanto. O Felipe viu quem levou a Bianca. Foi aquele Edgar lá, o que trabalha com a Judite. Meu Deus. O que você quer, Daphne? Que eu acredite nessa história. Bom dia, princesa. Edgar? Cadê meus biscoitos? Que lugar é esse? Um hotel de luxo pra você passar os próximos dias. Eu vou sair daqui. Ai! Ai! Se você conseguir, você pode ir à vontade, mas eu acho que vai ser difícil. Socorro! Você pode gritar à vontade, que aqui ninguém vai te ouvir. Olha só, um dos meus ajudantes vai estar aqui na sala ao lado pra te trazer as refeições, a água. E você, daqui, não vai sair. O que que você quer? É dinheiro? Seu safado. Sabe que a minha família não tem nenhum. Ou você vai botar a faca no Biso Jacques? Olha, até que não seria uma má ideia. Mas não, Bianca. Você vai ficar aqui até depois da exposição do Denis e até ele viajar pro exterior. E um passarinho, assim, me contou que você tem uma cartinha na manga. Então você vai ficar aqui, lindinha. Tchau. Sai, seu trepa! Muito bom. Não faz esse bico, esperto. Eu vou viajar com a Marisa, você querendo ou não. Quando tudo começou, era bem melhor, sabe? Você se preocupava em dar uma vida boa pra nós dois. Se preocupava até com o meu tênis que estava apertado no meu pé. Agora você mudou, né? Só pensa em você. Vai viajar e me deixar sozinho? Não, sozinho não. Você tem a mim, que sou a sua mãe, Graveto. Esperto! Não, garoto, é isso. Ô, pai, não vai embora, não. Eu vou sentir saudade de você, cara. Eu também vou sentir saudade de você. Eu vim te visitar com a hora dessa. Quando? Quando eu estiver me formando na faculdade, é isso? Respeito, eu podia ser preso no lugar do Gabriel. É isso que você quer? Eu vou pra cadeia? Seria bom. O quê? Seria bom, sabe? Porque eu me arrependi do que eu fiz. Eu acho que você devia se arrepender também. Você acha justo, pai? O Gabriel ser preso no seu lugar? Mas que é isso agora? Crise de consciência? Sabe, preferia tudo como era antes. A gente lá na Praça da República, vendendo as suas paisagens, as flores, dando duro, sabe? Comendo macarrão de pacotinho. Mas a gente estava junto. Denis, o garoto está traumatizado. Traumatizado coisa nenhuma. O espelho está falando bobagem. Eu agora estou com uma mulher rica. Eu vou fazer uma viagem de luxo para a Europa. Vou vender meus quadros. Os do macaco. Que seja, os do macaco. Eu vou vender no mundo todo. Estou te entendendo, espelho. Não é isso que você queria?
Sempre quis uma casa maior, com piscina. Ok. Vamos te dar uma casa. Tá? O que eu quero saber. Ficar perto de você, pai. Mas você não entende isso? Esse menino tá com muita história. Quando eu for, ele... ele vai se acostumar. E você, Chico? Tá indo de quê? Viajar. Mas quem disse que ele vai viajar? Eu ainda posso pedir isso. O que eu vou fazer? Como assim? O senhor não acredita no que eu tô dizendo? Eu estava morrendo de preocupação com a Bianca. Até o momento em que esse moleque falou que era coisa da Judite. Não, mas eu vi o Edgar levando a Bianca. Olha, que se ele está dizendo, é porque é a verdade. Nós tivemos uma reunião muito difícil lá na empresa, onde eu decidi que praticamente a Daphne estaria fora da competição. E justamente por isso, por esse motivo, por essas tentativas que ela faz de boicotar a Judite. Mas eu não fiz nada disso, isso é coisa da sua cabeça. E como essas tentativas suas falharam, vocês sabendo que eu estava aqui, resolveram inventar essa história do sequestro. Eu nem sabia que o senhor estava aqui. Como não sabia? Eu entrei pelo bar, entrei lá pela frente e todo mundo viu. Coisa ridícula, imagina se a Judite iria mandar raptar a Bianca. Isso é delírio seu. Está bem, vovô, está bem. Mais uma vez, o senhor prefere ver todos os defeitos em mim e nenhum em quem o cerca. Pois muito bem. Eu vou atrás da minha filha, eu vou enfrentar a Judite e vou até o fim do mundo pra achar a Bianca. A única coisa que eu lamento é que você não trabalhe como se deva. Fica sempre recorrendo a golpes. Piedade, eu quero terminar a nossa conversa. Vamos sim, Jaque. Vamos falar lá fora. É melhor. Davi, minha filha, é verdade. O Felipe viu tudo. O Dona Socorro levaram a Bianca mesmo. Meu Deus. Eu preciso de ajuda, senta, Felipe. Eu vou buscar alguma coisa pra fazer o curativo nesse menino. Oh, meu Deus. Só um instantinho, padre. Alô? Daphne? Como é que é? A Bianca? Algum problema com a Bianca? Parece que ela foi raptada. Mas... Daphne, olha só. Fica calma. Por sorte, eu tô aqui perto, eu vou te encontrar. Tá, mas se acalma. Eu tô indo pra aí. Tá certo. Um beijo. Padre, eu vou ter que ir. Eu vou com você. Dá licença. Doutor Jacques, eu já soube tudo. Já, não é? É a Daphne que tá provocando confusão, não é? Confusão? É. Vê se você fala com ela, se ela cai em si. Ela tá desesperada porque sabe que vai perder a competição. E vai perder também o meu carinho se continuar desse jeito. Eu estou decepcionado com ela. Quem já está muito decepcionado é a própria Daphne, Dr. Jacques. E com o senhor. Vamos, Padre Guilherme. O que é que ele quis dizer com isso? Exatamente o que você ouviu. E eu penso mesmo, Jacques. Dá licença, eu preciso falar com a Daphne, ela me chamou. Oxe, que hoje essa casa tá mais frequentada do que ponto de ônibus. Vá, rapaz, entra aí que você é de casa. É, vive aí. Dá licença. Vicente, espera um pouquinho. Tá me estranhando, né, padre? Não, é que eu acho que eu te vi em algum lugar que eu devia lembrar. É Jandir, né? Jandir é seu nome, não é? Ai, não sei, eu acho que tem alguma coisa que eu devia lembrar. Padre, tenta lembrar depois, que agora é urgente. Vamos. Rapaz, onde foi que ele te viu pra te olhar desse jeito, velho? Pode ver tanta gente, Fabiano. É missa, casamento, batizado, velório. Vai ver que ele tá me confundindo com outra pessoa, homem. Oxi. É. Oxi, calma. Oxi. Mas diz aí, Jandir. Você disse que era pra eu usar outra fantasia? Não que eu queira botar outra fantasia. Não. Mas é, diz aí só pra eu ficar sabendo. Fabiano, se tu quer seguir tua mulher, mas Adenor,
Vai ter que se fantasiar, bichinho. De mulata. Mulata? É, porque tu é branco. Se tiver uma mulata seguindo eles, eles nunca que vão desconfiar. Mulata? Mas é nunca, Jandir. Você que manda mulata pra cá, pai. Eu prometi pra Ivonete que nunca mais bota a saia. Bota o vestido. Choquei. Ficaram mudos. Agora eu tenho certeza que vocês estavam falando de mim. O André tava te elogiando. Ai, André, você ficou rosa chiclete. Você me elogiando? Agora pode repetir o elogio que eu adoro. Não, eu sempre te faço elogio, Cássio. Eu tava dizendo que você era um cara muito elegante, é isso. Eu não vivo sem uma grife, coração. E sem sentar. Num lugar chiquérrimo como o seu restaurante. Né? Ai, que luxo, gente, esse cardápio novo. É, o Renan incluiu umas receitas novas, é. Trufas! Nunca comi, mas adoro, é carese. Samuel? Trufas por senhor Cássio. É, e a senhora? Eu fico com um espaguete com frutos do mar. Eu já almocei, só vou fazer companhia. E tomar um pouquinho do nosso champanhe, rosé. Com licença. Você é muito gentil comigo, André. Quer dizer, conosco. Mas também não precisa exagerar, né? Ah, que isso, Piro? Aproveita. Posso jantar lá na pensão. E se tiver purê de batata com bolinho de carne, já é lucro, entendeu? André, eu adorei. Justamente agora que eu pedi pra você não ser tão rígido com a sua neta, está duvidando da Daphne num assunto tão sério. A Daphne está me decepcionando muito. Eu sei que ela quis destruir o evento da Judite. O evento baseado no circo. E usou a Bianca pra isso. E você acha que a Bianca precisa que alguém dê ideias pra ela? A Bianca está se tornando cada dia pior. Isso aí deve ser influência do Gabriel. E não venha me dizer que o Gabriel é um santo, porque ele não é. Quando eu fiquei viúva, a minha irmã e o marido me abrigaram. Mais tarde, quando ele morreu, o Gabriel tomou a frente da família e lutou por nós. Depois vieram Daphne e Bianca. E eu nunca tive motivo para duvidar de nenhum deles. Você sabe muito bem que a Bianca vive criando estratagemas, confusões. E essa história toda é mais uma confusão criada por ela. E ajudado por aquele moleque. Aquele moleque ajuda em tudo. Pode até ser. Mas você nem esperou pra ver. E eu? Quer se casar comigo, mas no meu primeiro deslize vai me abandonar também? Espera aí. Não foi isso que eu quis dizer. Mas é o que a sua atitude demonstra. Eu não vou retirar as palavras que você ouviu na cozinha. Eu te amo. Eu te amo muito. E nunca mais vou amar ninguém. Eu também te amo muito. Mas eu sou fiel à minha família que você despreza. É melhor você ir embora. Eu fiz mal em te procurar. Piedade, agora é você que está sendo rígida comigo. Realista. Quando souber amar, Jaque, e ouvir primeiro o seu coração e não os motivos materiais, quem sabe tudo possa ser como antes. Ah, eu queria tanto que você fosse aquele velho aposentado que eu pensei que você era. Nós poderíamos ser felizes. Champanhe rosé. E trufas, dona Nereide. O Cássio pediu trufas. Bobo ele não é. Ai, eu tô cansada desse abuso. Renan, me leva pra casa. Mas o que a senhora tem contra o Cássio? Coração de mãe não se engana. O Cássio é uma péssima influência pro André. Não precisa ficar tão brava. O Cássio é que é um pouco exagerado. Ô, Renan, se te convido pro restaurante, você vai logo pedindo o prato mais caro. Bebida importada? Não, porque eu sempre tive tudo. Mas eu acho que o Cássio está explorando o André. E eu soube que a Leia está sendo processada pela filha porque ela gastava mundos e fundos com o Cássio.
É, eu também já soube. Inclusive, a Léia e o Cássio estão morando numa pensão porque não podem mexer no dinheiro dela. Mas a Judite está certa. Eu é que ainda não sei como abrir os olhos do meu filho. Ah, mas ainda vou dar um jeito desse aproveitador. Pode tirar. Agora vamos brincar de pular. Pula um pouquinho. Isso. Agora o filho está jogando um beijo para a mamãe. Aqui, para a câmera. Isso. Gira, vai girando. Olha para a câmera. Gira, olha para a câmera. Opa, opa. Isso, amiga. Isso, isso. Olha para a câmera. Isso. Isso. Sorriso. Isso. Agora uma carinha tristinha. Isso. Ai, a minha filha não é uma gracinha. É. Talento ela tem, sem dúvida. Agora, e o contrato? Quando é que o Caco assina? Ah, claro. Olha só, aqui tá meu cartão. Passem lá na agência e vamos começar a campanha. Ah, ótimo. Obrigado, hein? Até mais. Obrigada, tá? Vamos nessa? Vamos? Vamos, vamos. Tchau, tchau. Tchau, tchau pra quem fica. Tchau, tchau. Tchau, querida. Arrasa, pequena. Então, vai pintar alguma coisa pra minha menina? É, eu ainda não sei. Tem aquela campanha do sorvete. Vamos mandar as fotos dela pro cliente. É, tem mais... Ih, eu adoro sorvete. E sem cliente vai me escolher. Eu não sei onde foram parar Bianca e Felipe. Mas já deviam ter voltado, o espeto. Olha, eu não posso ficar mal com o Anselmo. A Bianca não aparece, eu tenho que ir pra padaria, Dias. Eu espero. Eu preciso falar com o Felipe. Fiquei sabendo que ele é fera no computador, né? Fazendo muito barulho, garota. Me tira daqui, seu treva! Se continuar puxando a algema, seu tornozelo vai ficar todo esfolado. Você quem sabe. Você não pode fazer isso com uma menina tão frágil quanto eu. Moço, eu tô sofrendo tanto. Guarda suas lágrimas. O Edgar já me falou que você é uma peste. E eu não vou cair na sua, não. Se o Felipe viu o Edgar, é óbvio que a Judite tá por trás. Gente do céu. Gente, mas por que é que a Judite ia fazer isso? Na reunião com meu avô na empresa, a Bianca ameaçou a Judite e disse que ia acabar com ela. É, a Bianca ficou furiosa depois que o Dr. Jacques disse que você estava suspenso da competição. É, e ela disse que tinha como provar que eu e o Gabriel éramos inocentes de tudo e que a Judite era culpada. Ai, meu Deus do céu. O que foi? A senhora sabe de alguma coisa? Não. Não, assim, nada, assim, exatamente, mas só que... É que a Bianca às vezes fala... Eu vi quando a Judite ficou assustada. Eu entendo como uma empresária como a dona Judite seria capaz de raptar uma garota. O senhor sabe o que as pessoas podem fazer pelo dinheiro, padre? Ah, sei sim. Bom, eu preciso voltar para a igreja agora, mas se vocês precisarem qualquer coisa, contem comigo pro que der e vier. Eu agradeço por tudo. Obrigada, padre. Bom, a gente tem que tomar algumas providências agora. Primeiro vamos ligar pro sargento Lucas. Felipe, você fica esperando por ele e me liga assim que ele chegar. Se o Edgar sequestrou a Bianca, é ele que a gente tem que seguir. E eu não vou ficar parado. É claro que não, Daphne. A gente vai colocar a Judite contra a parede agora mesmo. Conseguiu? É, mas não foi fácil, não. Aquela peste tem um anjo da guarda dos bons. Será que é anjo mesmo? Disso eu tenho minhas dúvidas. Agora a Judite e a Daphne vão mover céus e terra pra achar a filha. É, mas com o Gabriel preso, ela tá cheia de preocupações, Edgar. E depois não é por muito tempo. Depois que o Denis fizer a exposição dele e tiver ido embora, acaba o perigo de descobrirem que ele é o falsificador. Tá, tudo bem. Agora uma coisa me preocupa, Judite. Como é que vai ficar o pintor famoso Denis Azevedo? Vai parar de vender depois que ele for pro exterior? Eu pensei em tudo. Antes do Denis viajar, eu vou obrigá-lo a me entregar o macaco. E o macaco vai produzir diretamente pra mim. Mas e a assinatura? Depois que o Gabriel tiver sido condenado, o Denis vai poder vir pra cá de tempos em tempos e fingir que produziu enlouquecidamente. Tá tudo planejado. Aqui. Na minha cabeça. Eu vou dar uma besteira, uma bobagem pro Denis e o macaco vai me render fortuna. É por isso que eu te amo. Você é tão esperta. Você nem sabe quanto. Porque com o dinheiro que eu vou ganhar, o Dr. Jacques vai ser obrigado a me declarar vencedora da concorrência. E aí,
Meu amor, nós não lidaremos com manchas de tinta, mas com diamantes. E aí, foi isso que aconteceu, seu sargento. Eles levaram a Bianca. Não, quando o Vicente me telefonou, eu não acreditei. É muita safadeza. Mas você sabe por que fizeram isso, Felipe? Tá aqui, ó. Cortesia da casa. Obrigado. E aí, sargento? Vai se travesti de novo hoje? Olha só, Fabiano, tu não me chama de travesti, não, que tu leva uns tapas, cara. Oxe, mas se até eu sei, sargento, que tu foi preso vestido de mulher. Sério? O senhor, sargento? É. E o Fabiano se veste de japonesa. Mas eu tenho um bom motivo, velho. E você, Jandir, você também se veste de mulher, cara? Eu? Eu não sou que nem o Fabiano, não, bichinho. Eu sou é macho. Ah, eu te mato! Ai, eu te mato! O que tá acontecendo? Sai daqui! Sai daqui! Sai daqui! Aqui, velho. Desculpa, desculpa. Desculpa. Bom, então, já terminaram? É, Felipe, meu filho. Eu preciso conversar com você. Tá, então eu posso ir, sargento? Não, peraí, Felipe. Você tem alguma pista? Pelo menos a placa da van? Olha, eu fiquei tão nervoso que eu nem tive tempo de anotar, sabe? Então você ao menos tem a ideia do que a Bianca sabe pra deixar a Judite tão assustada a ponto de sequestrá-la? Ah, mas é que... E já vi que você sabe, Felipe. Fala logo, qual foi o motivo? Ô, Felipe, não sabe de nada, não, sargento, sabe? Eu penso até comigo. O que foi que a Bianca aprontou pra acontecer isso com ela? Você tem certeza que era o Edgar? Não podia ser alguém parecido querendo pedir resgate? Resgate? Imagina, resgate, a gente vive aqui matando cachorro a grito. É, dona Socorro, mas o Dr. Jacques, bisavô dela, tem dinheiro. Bom, o melhor que a gente tem que fazer agora é entrar e esperar o telefonema do sequestrador. Tá bem. Então faça isso. Felipe, meu filho, vem comigo, vem, meu filho. Vem. Peraí, dona Socorro. Ah. Onde é que a senhora vai agora num momento tão sério? Eu vou pagar uma conta que eu tenho que pagar, meu Deus do céu. É o fornecedor, sabe? Se eu ficar devendo pra ele, vou ter que pagar a multa. Vai ser horrível. Mas eu vou e volto louco, viu? Eu vi que a Daphne vai sair também. Ok. Eu vou entrar e vou ficar de plantão esperando o telefonema do sequestrador. Ah, isso. Faça isso. Bem, Felipe. Bem, Felipe. Parece de pagar a conta, hein, dona Socorro? Eu só disfarcei, Felipe. Eu vou até a casa do Denis. Se aquele safado souber alguma coisa sobre o rapto da Bianca, eu disfarço. Ah, não, então eu vou junto. Não, de jeito nenhum. Eu prefiro enfrentar o Denis sozinha. Bom, e você, meu filho, vá pra casa e tenta lembrar de alguma coisa que dê uma pista de onde pode estar a Bianca. Tá, ah, meu amor. Tchau, meu filho. Tchau. Ô, coração, eu pedi trufas, não ovo frito. Cássio, uma das melhores maneiras de se servir a trufa é sobre a gema do ovo. Ela acentua o sabor. Você que é tão chique, deveria saber, né? Ai, gente, que rosa chiclete. Eu já tinha ouvido falar, só esqueci, né? E cadê a trufa? Oi, Samuel, rala sobre a gema do ovo, por favor. Só esse pouquinho? É que o preço da trufa é exorbitante, Cássio. Vale mais do que ouro isso. É assim que se serve. Sobre a gema do ovo. Rala mais um pouquinho, Samuel, por favor. Só duas raladinhas? Com certeza é uma porção maior do que o normal. Choquei. E você pede esse preço por esse prato, André? Ai, esse chico custa tão caro. Pai? Vicente, meu filho. Eu estou prestes a ser depenado por uma águia selvagem. É, venho o mais rápido que puder, tá? Tá. Tá, papai.
É assim que me trata? É. Se não quer o meu amor, pelo menos me faça feliz. Vai ficar feliz se eu te despachar para o Alasca? Doutor Frederico, o teste já provou que ela é sua filha. Agora é arcar com o prejuízo. É, depois nós falamos sobre isso. Foi a senhora que me convenceu a fazer o teste. Vai ter que esperar, batedora de carteira. Eu já esperei tanto tempo pelo senhor que umas horas a mais não faz diferença. Mas você pensa que vai ficar rica às minhas custas? Está muito enganado, hein? Veremos, papai querido. Daphne, que bom te ver. Tatiana, você está com uma ótima aparência. Vejo que o tratamento está fazendo efeito. Que gentil da sua parte falar assim comigo. Nós viemos falar com a Judite. Alô? Oi, Hannah. Hannah, não estou podendo falar com você. Eu estou resolvendo um problema urgente com a Daphne. Tá certo, eu te ligo depois. Um beijo, tchau. Eu vou anunciar vocês. Não, nem pensar. Eu não espero nem mais um segundo para falar com essa monstra da Judite. Ele desligou? Estou ocupado com a Daphne. Ah. Sempre a Daphne. Está com ciúme. Não negue. Mas está tendo esse sentimento porque se envolveu com o Goy. Não. Vicente é um homem bom, Dona Esther. Pode ser. Mas é esse o mundo dos Goy. Cheio de paixões, o que provoca sofrimento. É isso que você quer. Hannah. Eu vou te dizer uma coisa que não diria antes. Mas agora, a Tatiana liberou o Benjamin do compromisso que tinha com ela. Fez muito bem, né? Benjamin não se comportou bem na doença dela, não. Eu sei. Mas a Tatiana está encaminhada. Se ela se casar com o Isaac, vai ser feliz. E Mirtz e Hashem, se Deus quiser, terá uma família. Mas eu tenho medo por você no mundo dos Goyim. E mais medo ainda pelo Benjamin. Pelo Benjamin? É. Ele abandonou a tradição, foi viver com a Tatiana e se tornou um homem... um homem até cruel. Mas se ele fizer te chuvar, se ele voltar a seguir a Hassidut, a nossa tradição, ele pode voltar a ser o Benjamin de antes. E eu vou te fazer o pedido de uma mãe. Aceite o pedido do Benjamin. Pode dar entrada no meu processo de divórcio. Tomou a melhor decisão, seu Pelópidas. Uma separação amigável é bem melhor que uma litigiosa. Ainda mais sabendo que eu vou voltar rapidamente para minha colmeia. E o meu processo, como vai? Eu vou defender o seu caso. A sua ex-mulher me pediu. Eu vou estudar a melhor estratégia a seguir. Eu estou tranquilo. Eu sei que eu vou me dar muito bem. Tá bebendo muita água, hein? Tá dando uma sede. Olha só o sorriso dele. O que foi? Já recebeu o alvará de soltura, foi? Eu acabo de assinar os papéis de divórcio. Eu me separei judicialmente da minha abelha rainha. Você tá maluco, Pelópolis? Agora que ela vai te deixar aqui. Você não sabe o que é amor, Gabriel. E nem solidariedade. A minha abelha rainha jamais faria uma coisa destas comigo. Ela tem um coração de anjo. Tô vendo. Você tá bem? Você tá um pouco vermelho, né? Deve ser o calor, né? Tá um calor infernal, né? Ai, Felipe! Meu filho, o espeto tá te esperando aqui há horas. É um assunto importantíssimo. Ou disse a coisa nossa. Ah, sim, eu estava mesmo indo pra cozinha pra tirar os biscoitos do forno. Que foi, cara? Conta. O meu pai antecipou a viagem e a Maria já comprou as passagens. Não, não, cara, não pode. A Bianca sumiu. Sumiu? Ela foi raptada pelo Edgar. E se seu pai viajar, tudo pode desandar. Desanda até pro meu lado. Meu pai tá cego. Tá cego por causa da Marilis e por causa da grana que ele vai ganhar.
Felipe, você entende alguma coisa de computador, não entende? Eu? É, muito, né? Então é isso, cara. A gente vai dar um jeito de desmarcar as passagens. Porque sem lugar, eles não embarcam. É, tá. Então eu vou pegar meu laptop, tá? Eu já vim me despedir, Chico. Vou terminar de arrumar as malas e vou ligar pra Marilis. Mas eu queria te dizer que você foi um grande amigo. Grande amigo. Ele te fez famoso, não é fraco, não. Lê isso aqui entre mim e o Chico. O que é isso, Chico? Não, agora que eu vou embora, você me trata assim? Eu não mereço. Mas fique você sabendo. Querendo ou não, você vai continuar aqui pintando e eu vou viajar. Essa é uma das vantagens de ser humano. Macaco. E quem será? Ô, Lili. Segura o macaco aí. Eu vou ver quem é. Tá vendo como vai ser bom eu ir embora? Até você vai perder o medo de que eu seja descoberto. Já socorro? É, Fenício. Até agora, eu suportei tudo que você fez. Mas na Bianca, você não toca. Ué? O que aconteceu com a Bianca? Ela foi raptada pelo Edgar. E eu sei que você está metido nessa história. Onde é que está a Bianca? Daphne, nossa, que surpresa. Ao que devo a honra dessa visita? Você veio pedir emprego de faxineira agora que você foi praticamente chutada para fora da concorrência pela empresa? Eu já soube que você mandou pegar a minha filha. Eu quero saber onde está a Bianca agora. Sai daqui, sua louca. Você acha que você pode chegar aqui e falar mais coisas para me destruir? Até agora foi tudo entre nós duas, Judite, mas não brinca com a minha filha. Anda! Onde está a Bianca? Você acha que eu tenho medo de você, Daphne? Pode passar a ter. Ah!